Quer tomar cerveja depois? Não perderia isso. Vou... Charutos amanhã. Quer comprar um? Não, não dessa vez. Você se colocou nessa situação. Vire-se. Eu tenho serviçais para colocar as coisas nos lugares para mim. Tô com fome. Kanaka Gazette, as últimas notícias das ilhas. Alguém? Maldição! Deixe-me demonstrar como você vive a posição de oficial. Não adianta fugir! Toma! Como você não vai acabar? Para onde você... Aqui está você! Como você fez isso? Não caiu! Vamos acabar com ela! Mas o quê? Isso agora! Espera! Isso não! Mas o quê? Segurança como todo o resto neste lugar. Eu sei onde você mora. Eu sei como você chega lá. E eu sei que sua doce gatinha, sua querida Agatha, ficaria bonitinha cortada. Faço bom uso das tripas de gato.
Se você não quer saber para quê, é melhor arrumar para amanhã o resto do que você me deve. Último aviso. O que me deu esse arrepio de repente? Preciso dar um jeito nisso. Visitar a mansão de outro aristocrata para mais uma tempo de outra pessoa. Estou pensando em fazer um piquenique no jardim dos fundos. Pode apostar. Ideia terrível. Aqui está tudo o que consegui. Hã? O quê? Acha de um jogo de cartas, mas... Ideia terrível. O que acha de passarmos um dia no jardim botânico? Parece desperdice uma ótima o tempo ideia. De outra pessoa. Ah?
exausta. Nesse período, é uma festa atrás da outra e está só começando. O quão difícil é limpar algumas coisas? Sinceramente, por que eu pago por uma casa cheia de serviçais quando eles não fazem nada? Parece uma ótima ideia. Será que devemos nomear o seu sobrinho para chefe do comitê sanitário? O que aconteceu aqui? Essa noite, quer participar? Alguém não está passando bem? Vou dar uma olhadinha. Thank you.
Colibron Plaza, hein? Vou visitar Ivan Jacoby. Nos conhecemos. Petulância. Ninguém diz não para mim. Não se esperam ser pagos. Essa deve ser a faca. O Daud estava certo. Tem que ser a faca. Está em um cofre de banco? Sorte a minha. Preciso encontrar a segunda chave. Ah, essas pessoas são doentes.
deve mantê-lo quieto. Ele não vai bisbilhotar por aí fazendo... Alguns capangas dos Desolhados tentaram me persuadir a parar a investigação dos Cienfuegos. Devo estar no caminho certo. Que investigação? Karnaca tinha uma série de assassinatos horríveis. Todo o sangue era tirado das vítimas enquanto ainda estavam vivas. Sei que Ivan Jacob está envolvido de alguma forma, mas preciso de provas. Ofereço recompensa para qualquer um que possa me trazer uma prova de seu envolvimento. Aqui está a sua prova. Você tinha razão. Era Jacob. Ele parece ter passatempos incomuns. Eu sabia. Esses monstros. Ivan Jacob, meu amigo, você está acabado. A combinação é 894. Fique à vontade. E a sujeira está ficando difícil de respirar por aqui. Mm-hmm.